Enquanto as comprinhas de Natal não chegam, vim compartilhar com vocês essa receitinha que me salva de enjoar do cuscuz de todos os dias. E para fazer esse pão de cuscuz bem fofinho, nós vamos utilizar uma xícara de cuscuz, sal a gosto, uma medida da xícara de leite, mexe, mexe, mexe e deixe descansar por 10 minutos. Acrescente uma colher de manteiga derretida com uma colher bem generosa de requeijão, um ovo e fermento. Mexe, mexe, mexe e leve ao forno a air fryer até dourar. Nesse aqui, acrescentei calabresa picadinha só para dar um gostinho bem diferente.